Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Um jovem de classe média alta foi preso suspeito de assaltar 40 pessoas durante arrastões na Zona Leste de Manaus. Breno Rodrigues Santos é apontado como líder de uma quadrilha especializada em arrastões na Zona Leste de Manaus. Em 3 dias de arrastões, eles conseguiram 100 aparelhos de celulares. Não dá bem para precisar a quantidade de vítimas, porque tem pessoas que hoje têm 2, 3 aparelhos, mas nós acreditamos que supera com facilidade a marca das 40 vítimas. Breno, que de acordo com a polícia é de classe média alta, agia como as 3 adolescentes. Os suspeitos praticavam os crimes no carro do pai de Breno. Abordavam sempre moradores do São José. Foi feito um levantamento e constatou-se que haviam 7 boletins de ocorrência narrando de que, entre o horário de 5 até as 6:30 da manhã estava tendo roubos no qual a participação de um Celta preto. Mediante as informações, a equipe de investigação do 9º DIP conseguiu chegar até o veículo de propriedade do pai do Breno. O homem vai responder por roubo e corrupção de menores. E hoje, a polícia também apresentou Francisco Aldenir Filho, apontado como o último envolvido no assalto em um cartório no centro de Manaus. O crime foi em maio deste ano. Francisco vulgo Peu era o olheiro que ficou fora do cartório, visualizando para ver se aparecia algum policial. Francisco foi indiciado por roubo e já está à disposição da justiça na cadeia pública no centro de Manaus. Na tarde de hoje foi realizado na Ponta Negra um simulado com as Forças Armadas e órgãos de segurança. A ação faz parte da preparação para os Jogos Olímpicos. Os detalhes com a repórter Sara Alencar. É isso mesmo, Marcela. Hoje à tarde foi realizado o exercício de simulação da tomada de um hotel com reféns. As Forças Armadas simularam o resgate de hóspedes que estavam sendo reféns nas mãos de 9 terroristas. Esse treinamento para reforçar o esquema de segurança foi feito aqui, porque é nesse hotel da zona oeste da cidade que as delegações de diversos países e, é claro, turistas também vão ficar hospedados durante a realização dos Jogos Olímpicos na capital. Ao todo, 100 homens participaram da ação. Forças Armadas, Marinha, Exército e Força Aérea, com apoio da Polícia Federal, Grupo Fera e o Corpo de Bombeiros. Eu volto com você ao estúdio. Desde maio, a Cigás iniciou as obras para a colocação de dutos de gás em parte da zona centro-sul de Manaus. Mas a prefeitura criticou a concessionária pelos danos causados à infraestrutura da área. As obras começaram na Rua Salvador, passaram por parte da Maceió, pela Pará, estão na Djalma Batista e vão terminar na Dacir Vargas. O problema é que, segundo a Prefeitura de Manaus, representantes da Cigás não se reuniram com a Secretaria Municipal de Infraestrutura. Segundo a CEMIF, a reunião seria para que a Cigás explicasse com mais detalhes como as obras seriam executadas. É que, segundo a secretaria, alguns locais por onde está sendo feita a instalação dos dutos faz parte do que foi chamado lá atrás, em 2014, de quadrilátero da Copa. A gente usou as melhores técnicas ali de asfalto, fizemos uma calçada em que, caso a caso ali, a gente teve que discutir com os moradores e ampliar. E então a gente tem os ciúmes ali da Djalma, como tem de outras avenidas que a gente vem revitalizando. Então, no momento que a concessionária entrou ali sem a nossa autorização, a gente pediu que eles parassem. Depois do mal-estar entre a concessionária e a secretaria, a reunião foi realizada e ficou acertado que, ao final das obras, a Cigás vai colocar o mesmo asfalto que hoje tem em toda a avenida Djalma Batista. O asfalto aplicado temporariamente por necessidade de escavações na continuidade do processo construtivo, ele vai ser colocado um asfalto definitivo que é similar ao asfalto da via, deixando a via nas condições exatamente iguais às que nós encontramos. Quem olha assim nem vê canteiro de obras, apenas marcações topográficas no asfalto. É que as obras começam à noite e entram pela madrugada. A técnica usada também é diferente. São feitos 2 buracos, um de entrada e outro de saída. Uma máquina leva o duto de um ponto ao outro, sem precisar cavar mais buracos. Traz para a cidade um avanço, trazer a distribuição de gás na região, onde a gente vai poder distribuir gás para
comércio, para as residências e trazer com isso economia, segurança. Apesar das obras terem começado em maio, só agora a Seminf vai fazer a fiscalização. A gente já alinhou com eles de que vai ter uma fiscalização da Seminf, da Prefeitura de Manaus, no andamento das obras deles. A previsão é de que os trabalhos sejam finalizados até o início de outubro. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em tempo impresso, direto da redação. Boa noite, Marcela. A Abraciclo anunciou na manhã desta quinta-feira que o polo de duas rodas no Amazonas fechou o primeiro semestre de 2016 com queda de 33%. Com esse resultado, a associação prevê que a produção de motocicletas do polo industrial de Manaus deverá fechar com um recuo de 13,7% em relação a 2015. Depois de muitos debates e reuniões, a Assembleia Legislativa aprovou hoje a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017. O impasse em torno da LDO foi resolvido na manhã de hoje em reunião com o governador José Melo, onde ele abriu mão de 0,2% da receita do Estado, o equivalente a 14 milhões que foram divididos entre o Tribunal de Justiça, Ministério Público e Defensoria. Essa e outras notícias você confere na edição impressa do seu jornal Amazonas em Tempo desta sexta-feira. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.